E aí, beleza? Aqui quem fala é o Muca, trazendo para você mais um react aí do que a gente vai ter nesse novo update, update número 30, aqui no Forza Horizon 4. Vamos conferir comigo. Lembrando, deixa o like, manda o um salve nos comentários. Se você não é inscrito, confira o conteúdo do canal e se inscreva para você aproveitar todas as dicas aqui de Forza Horizon e Forza Motorsport 7. Então, nós estamos aqui no evento de verão, da próxima lista do evento sazonal. Lembrando que a gente vai ter que fazer o evento de primavera. para depois liberar esse aqui, esse update 30 só vai chegar na semana que vem. Então aqui a gente já vê que a gente tem um backstage aqui. Depois a gente vai é, ganhar um Fiat Dino se a gente completar 80%, 50% o backstage. A gente tem um evento de tirar foto e nesse evento de verão a gente tem um Lexus RCF. Esse carro aqui eu vi que ele não é um carro raro no leilão. Eu vi que a galera não valorizou tanto esse carro. Eu achava que a Galera ia dar um valor muito alto para ele. Não era um carro que a gente encontra encontrar fácil no leilão. E ele vai ser um carro muito, muito popular ainda, porque a gente já encontra ele no leilão e a gente vai ter um evento sazonal dando ele como prêmio quando a gente completar 50%. 80% a gente vai ganhar a La Ferrari, né? Eu não acho que é um carro muito interessante. Eu já tentei fazer configuração e tunagem para correr com esse carro na classe S2. É um carro mais para a gente dar um rolê no modo campanha, modo casual. Agora, no modo competitivo, eu não achei a la Ferrari muito forte. Não aqui no evento de verão a gente tem a parte ali do Forza Tom. A gente tem alguns, tem a corrida online aqui, né? A gente vai ter uma corrida online. Parece que a gente não vai ter jogos. Ah, vai ter jogos para ganhar o um mini aquele mini ali. Eu não vejo ele muito no modo online. Não sei se é um carro raro. É bom a gente dar uma olhada no leilão para ver se é raro. Já esse HSV. GT, GTS traço R eu não me interessei muito por esse carro não achei ele muito bonito talvez pode ser um carro raro no leilão se caso você queira fazer esse evento eu tô vendo que esse evento de verão aqui até esse momento só tá compensando fazer no meu ponto de vista para ganhar o backstage né Lógico que eu já tenho todos os carros do jogo então para mim não tá sendo interessante mas para quem tem poucos carros vale a pena fazer esse evento aqui esses três eventos aqui a gente já dá aqui mesmo ó, você já vê que vai dar um Super Wilson, Super Wilson. Esse aqui vai dar um Mini. Esse aqui vai dar aquele caminhão, tá? Que é engraçado correr com esse carro. É um carro assim muito casual. Aqui a gente vai ganhar um Fiat X1, 9. Esse carro aqui parece ser raro. Acho que vale a pena pegar esse carro. Aqui a gente vai ganhar esse Honda. Eu prefiro o Baja, tá? Mas dá para gente arriscar esse carro aqui no modo online fazer uma cross, mas eu prefiro mesmo o baja. Essa parte aqui os desenvolvedores não mostraram direito, mas já dá para gente ver aqui que nós vamos ter um rivais mensais com o Jesco, né? Já dá pra você ver aqui. essa próxima semana a gente já vai poder testar o carro para a gente ver se ele vai ter um desempenho interessante. Eu tô com medo desse carro não vir a opção de colocar tração nas quatro rodas, tá? O Rimac a gente não pode colocar tração nas quatro e nem Redeira, re né? O Redeira não tem como colocar tração nas quatro, vai ser um problema. Mas eu acredito, esse carro não é elétrico, né? Eu acho que é só os carros elétricos não tem como por essa opção, porque se colocar tração nas quatro rodas em um carro elétrico ninguém pega. Aqui a gente vai ter a ranqueada, né? Então isso aqui não é importante, não. É só para gente completar mesmo. Conclusão desse evento de verão aqui, cara, eu vou fazer mais por causa do backstage, tá? Mas eu achei ele meio fraquinho. Deixe nos comentários sua opinião sobre esse evento aqui. Aqui a gente tem um evento de outono, a gente vai fazer focando aqui no backstage. Eu já tenho esse Corvette aqui. Se você não tem um Corvette, vai ser uma opção aí para você já pegar ele, o Corvette de Drift. Não sei se é um carro raro no leilão. Se não tiver quase nenhum, já é um carro interessante. Se você já tem um, pega esse próximo agora para você conseguir vender no leilão e ganhar um dinheirinho aí por fora. A gente tem um evento aqui de tirar foto e a gente tem ali o Forza Tom, vai ser com o Honig na sequência a gente tem outro evento aqui para ganhar um Holden é o um evento online esse carro aqui é um carro que apareceu aí sumiu no mesmo dia né não achei interessante a gente tem um evento de exibição esse modo aqui até aqui parece que não vai ser difícil né até aqui tá tranquilo mas nenhum carro me surpreendeu aqui ainda na sequência a gente vai ganhar esse Honda aqui parece um Honda Fit eu não, não tô lembrado desse carro não vou querer pegar esse carro aqui depois a gente vai pegar esse outro carro aqui também um carro exclusivo. E aqui também tem um Toyota. Aqui já tem três carros interessantes, né? Pelo menos aqui já tem três carros que eu não tô lembrado desses carros. Provavelmente a gente vai conseguir ganhar uma grana com esses carros aqui no leilão, ou até mesmo você fica com ele, se caso você tá começando agora e não tem esses carros aqui. Aqui a gente tem o um evento de inverno, a gente vai ter esse Volkswagen aqui que eu não gosto desse estilo de carro. Completando 80%, a gente tem um Toyota GT86, né? É um carro interessante o pessoal gostou desse carro principalmente tração traseira para correr uma colossos ou fazer uma golias é um carro bem rápido tá depois a gente tem um evento aqui de um evento de tirar foto o Forza tom ali vai ser com o mini na sequência do inverno a gente tem o porsche 356 esse carro aqui é raro eu boto fé que ele é raro depois a gente vai ter um evento ali contra o, o né? Eu acho que é assim que fala o nome daquele negócio é evento de exibição com aquele carro de táxi ali com motor V12 nossa é complicado segurar esse carro ver esse evento vai ser meio chato aqui o negócio começa a ficar interessante tá eu acho que esse aqui vai ser um dos melhores eventos a gente vai ter o um evento de jogos ali que vai dar BMW M6 né edição Forza. carro muito fácil de encontrar no leilão tá esse que esses três eventos aqui são é para a gente ganhar o Wilson tá aqui mostra o que você vai ganhar o Wilson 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 BMW esse aqui sim a gente vai pegar o Jesco. eu achei que não ia a gente não ia pegar ele no evento sazonal mas a gente a gente vai pegar sim o disco em uma corrida que vai ser muito easy pegar esse carro Velociraptor caraca mano a gente vai poder pegar ele numa corrida top demais um carro aí que mano vende o seu agora tá porque muita gente não tá sabendo se você pode vender caro e você pegou vende o seu agora para você pegar esse aqui ó ah legal mano porque quem pode vender por 20 milhões né vai faturar uma grana aí tá porque no Dia desse evento aqui, ele vai estar tá muito barato. Que é a hora de quem não, é, não tem, vai lá comprar, quem tem uma grana boa ou quem tem muito dinheiro, compra um monte, espera duas semanas, duas, três semanas e vende tudo a 20 milhões, que nem eu faço. Porsche 718 GTS, um carro legal, cara. Eu tô com a tunagem dele, mas infelizmente ele não manda igual o Caiman, o Caiman GTS, que vende no leilão, tá? Um carro excelente para andar no inverno, mas esse aqui não conseguiu bater carro o modelo mais antigo, tá? Infelizmente era para ser um carro top, mas aqui no Forza tem carros que eu nem sei te dizer se esse disco aqui, se ele vai ser bom ou não, tá? É só pegando o carro mesmo e botando para andar. Mas aqui no inverno, o evento de inverno foi o que mais me deixou empolgada a fazer, tá? O de verão e o de outono eu achei meio fraco, mas esse aqui já tá bom. Aqui nós temos o evento de primavera, 50% vai dar esse Alfa Romeo 155, eu nem sabia que esse carro era tão relevante assim para ele estar tá aqui para incentivar a gente fazer é, esse evento sazonal. Pô, se tivesse um disco ali, né, ia ser muito melhor. Eu não entendo a ideia dos desenvolvedores desse jogo colocar um carro desse como prêmio de 50%. Não, eu não gosto dele. Né? Às vezes pode ter alguém que nossa, meu, que esse carro aí e tal, não sei o que. Beleza, mas pelo menos a gente vai ter um incentivo maior para fazer 80% para pegar o Bugatti Divo, né? Que eu acho mais interessante. Pelo menos isso. Ali a gente tem tem um evento de tirar foto e um evento ali com aquele carrinho do o evento de Forza Tom com um carrinho ali que eu não acho muito bonito, não. Mas esse carrinho aí anda, tá? Na sequência, a gente tem um evento online aqui para pegar aquele Porsche da Honigan, cara. Esse carro é muito bonito. Eu pegaria, é um carro que tem uma manobra excelente, mas ele tem um problema. Ele não tem motor, só faltou o um motor nesse carro. Se tem tanto V8, V12 do Forza com esses sons esquisitos, alguns carros que mereciam não tem né cara esse carro aqui infelizmente não tem mas é um carro excelente para você colecionar esse Porsche é muito bonito cara dá para tirar onda com esse carro aí ali também já dá para gente ver um evento ali de jogos né para pegar um Ford Escort 77 e o restante ali já dá para ver que é o Forza Tom mesmo É, são três eventos para a gente ganhar o Super Wilson a gente tem um Runge Escort ali que é um carrinho legalzinho também tá às vezes você consegue ganhar umas corridas no modo online com ele tá um carrinho Bem arisco, bem interessante. A gente tem ali um prêmio de um Porsche de 718. A gente tem que ver no leilão é, se esse carro é um carro que a galera gosta muito. Eu acredito que eu já fiz a tunagem desse carro. Tá na lista dos top carros de Golias, tá? Então é interessante pegar esse carro caso você não tenha. A gente tem outro evento ali. Eu acho que é para ganhar o capacete do Ken Block, né? Porque ali no fundo a gente tem um Ford Mustang. é Com certeza a gente vai ganhar o capacete do Ken Block fazendo aquele evento. ele não gosto de usar o capacete. É, esse evento aqui até que ele tá interessante, principalmente porque a gente tem um disco lá completando 80% para a gente pegar. Se não tivesse o disco ali, nem seria interessante. Então, esse evento aqui de primavera e o de inverno foi os que eu achei mais interessantes da gente se divertir fazendo ele. O restante eu achei mediano. O primeiro eu achei fraco. Aqui a gente tem algumas imagens do Jesco, né? Um carro bonito pra caramba. Demorou pra esse carro chegar, o pessoal ficava me perguntando sempre: Muca, quando é que esse carro vai aparecer no jogo? Pois é, cara, já está aí. Eu só espero que esse carro não seja apenas tração traseira, tá? Eu acredito que ele é híbrido, né? Deixe nos comentários: eu não sei, mano, se esse carro aqui é híbrido. Nossa, cara, é muito bonito esse carro. Vai ser top demais pegar ele. Eu queria saber de cara que a gente só vai poder dar uma averiguada certinha nele depois que a gente receber a atualização. Eu não recebi a atualização para me ver a questão do peso dele, em qual classe que ele está, se ele está uma classe ali. Próximo da classe S1 Se ele estiver próximo da classe S1, acredito que não Dá pra gente jogar um peso nele Jogar ele na classe S1 aí, tração traseira Vai ser top Eu consegui pegar um frame aqui, olha Eu consegui pegar um frame aqui do Jesco, cara E já dá pra gente ver que ele tá no limite Da, S, da S2, né Ou seja, vai ser aquele negócio Se eu colocar uma tração Nas quatro rodas aqui Tem carros que abaixo o nível, né Ele vai cair pra um, é, um 995 985 aí dá pra gente colocar outras coisas. Ele já tá com 9,7 de manobra ali. Ou seja, a gente vai ter que colocar um pneu nesse carro para ele aumentar a aderência dele. Tô preocupado com esse carro aqui, cara, porque a gente, ó, ou vai ser 880, ou a gente vai colocar uma tração nas quatro rodas, ele vai pular para X, aí não vai ter como. A gente vai ter que colocar uma redução de peso nesse carro, vai ter que colocar um pneu aqui. No mínimo ele já está com um pneu de corrida, né? Não é possível que esse carro não Saco de pneu de corrida, porque a gente vai ter que colocar 10 de manobra ali, cara, porque senão ele não vai conseguir andar na S2, não. Então, o certo aqui seria a gente colocar uma tração nas quatro rodas, ele cair para um 985, a gente coloca uma redução de peso, coloca um, um pneu ali, tem que rezar para ele não subir para a classe X, tá? A classe s 1 esquece isso aqui, tá? Então, velho, eu tô preocupado com esse carro aqui. Tomara que dê tudo certo pra gente conseguir. Conseguir levar esse carro para classe S2 com tração nas quatro rodas com 10 de manobra. se não, meu filho, esquece, mano. Ele tá com 8,3 de aceleração, tá, mano. Ele tá com 8,3 de aceleração, né? Então é eu espero que ele seja bem leve, um carro leve e que dê para a gente fazer essas alterações. E se não, vai ser um carro aí que a gente vai pegar, vai tirar uma foto, vai curtir, vai largar ele de lado. Não vai dar para competir com esse carro, não dependendo. Do nível que ele vai chegar, aí a gente tem que ser realista, né? Então, tomara que eu esteja errado e dê para a gente fazer todos os aprimoramentos para a gente curtir esse carro no modo online, porque eu preciso fazer conteúdo com esse carro aí, velho. Mano, por enquanto eu não posso dar nenhuma opinião sobre esse novo evento aí, o Super 7, porque eu não testei ele ainda. Eu, uma coisa que eu gostaria, ele parece aqueles eventos do GTA, né? Eu gostaria que ele já é, viesse com as pistas já prontas, né? Pode deixar aí a gente fazer algumas alterações, mas podia vir prontas para não dar tanto trabalho e ter aquela pista para a gente competir, para ver quem é o mais rápido. Não só pistas que, ah, vou ter que correr na pista de fulano, correr na pista do outro cara tal, mas parece que não, tá? Parece que vai ser bem divertido, né? Para quem gosta de sair um pouco daquela rotina, parece que vai ser interessante, vai dar para a gente fazer várias coisas Principalmente a galera que gosta de fazer conteúdos de pulando rampa, pulando montanha, nossa, os caras devem estar tá feliz, né? Eu esperava outra coisinha, mas está de boa. Então, meu brother, eu espero que tenha gostado. Deixa o like, manda o um salve. Se você não é inscrito, se inscreva para você aproveitar todos os conteúdos de Forza Horizon aqui no canal.